Aí, como é que é? Ah, então. Ó. Pororoca tá verde agora. Vendo aí? Deu uma nata aqui no rio Tapajós, alto do Chão. Aí criou essa nata verde, tá vendo aí na praia? Isso foi hoje já, nós estamos aqui há um mês, quase um mês. Não tinha visto isso aqui acontecer. É um fenômeno aí que acontece. É um lodo que dá na água, ó. Olha a cor que fica a água. Verde mesmo, que fica impossibilidade de banhar. A gente viu essa situação daqui uns 10, 20 quilômetros para cima aí, numa ressaca que a gente entrou, mas aqui não tinha dado. Agora tem esse, né, esquisito que a gente deu um sobrevoo de avião aqui na área, e por onde a gente rodou de avião aí tá desse jeito, de lodo, por cima a gente vê esse lodo. Opa, e aí, parceiro? Aqui Vai conosco hoje? é nóis. Estou aqui conhecendo o comando aqui da nave. Então vamos fazer esse voo panorâmico aqui. Vamos conhecer a região, a área aqui que demonstra. Então é aqui. Tamo junto? Vamos lá. Vamos lá. Vamos conhecer aqui.
gente vê esse lodo. E aqui de perto agora que eu tô olhando, né? Que eu passei o dia hoje no barraco, não vim na beira do rio aqui. A Lagoa Verde que fica do outro lado, tá tranquilo, tá limpinha, mas o rio Tapajós tá dessa situação aqui. Impossibilitado de tomar banho. Ó. Verde, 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 verde. Aquele lodo, aquela nata, é uma nata. E assim continua. Expedição Pororoca na Amazônia. Estamos deixando o alter do sol, o alter do chão.